خلايا. No. Cabo St. John, aqui é o Coronel Garrett. Responda. Sim, senhor. Calma-se. Um assunto de máxima urgência. Um soldado, um oficial, desertou. Um oficial? Um traidor da pior estirpe. Matou dois homens alistados e roubou uma moto da garagem. Ele foi visto na estrada da margem sul. A moto roubada tem um tanque azul. Encontrei ele, cabo. Sim, senhor. Vou atrás dele. Cabo, traga-lhe de volta. Vivo. Vivo, senhor? Ele será enforcado, cabo. Um exemplo para qualquer pessoa que acha que está acima das regras da milícia. Que acha que está acima das leis de Deus. Sim, senhor. Dispensado. É isso. Beleza, sempre. St. John chamando o Itaker. Eu... Cabo St. John, certo. Matt, o coronel tá aqui. Eu tava dizendo a ele como você tem sido útil. Cabo St. John. Sim. A tenente Whittaker estava cantando louvores sobre você. Só fazendo o meu trabalho, coronel. Senhor. Fico feliz. O trabalho da tenente Whittaker já está bem atrasado. Talvez com a sua ajuda. Matt, eu já disse. A biologia, o trabalho que estou fazendo, é bem mais complicado do que só construir uma bomba. O Weaver tá... O tenente Weaver está adiantado. Se você não tiver progressos equivalentes, vamos ser obrigado a tirar recursos daqui e passá-los aí. Estamos entendidos, tenente? Sim, senhor coronel. Prossigam. Tá tudo bem? Parecia que... Desculpa, eu tenho que ir. Puta que pariu! Caixa d'água. É aqui. Deve estar aqui, em algum lugar. Lamentadores. Um ninho inteiro deles. Ai, preciso queimar o ninho deles ou não vão me deixar em paz. Vou precisar de munição de escopeta. Um monte de munição de escopeta.
Beleza. O que temos aqui? Ainda consigo. Ok. Agora só preciso achar as paradas do Weaver. Olhe este reino. Ah, aqui tem um tanto. Poliestireno. Ah, outra ali. Hora de queimar. Que cheiro de ninho. Deve ser por aqui. Caralho. Deve estar por perto. Ninho. Deve ser bem por aqui. Pegando fogo. Bichos do caralho, me larga! Preciso olhar mais de perto. Beleza. Onde? Agora te peguei. Tem um ninho por perto. Oh, que fedor. Bem no alvo. Ok. Vamos dar uma olhada por aí. Ok, vamos ver o que aconteceu aqui. Olha você aí. Até que enfim. Tem gente vindo! Ah, por aqui só tem assassinos, vagabundos e bandidos. Eu vi alguém.
Tem alguém preso. Eu preciso ajudar. Merda, tô zerado! Socorro! Socorro! Preciso de ajuda! Por aqui! Tô aqui! Me ajuda! Socorro! Por favor! Você vai ficar bem. Você não vai sobreviver aqui. Eu sei onde tem um acampamento. Onde? Onde? Eu vou! Eu vou! No Lago Diamond tem um acampamento da milícia. Pergunta pelo Capitão Corey. Muitíssimo obrigado. Achei que ia morrer ali. Meu nome é Dico. Eles me conhecem. Fica longe das estradas principais e não para. Ok. Outro. Isso, hora de tacar fogo. Vou precisar de mais. Quase o suficiente. Só mais um pouco. Ok, mais um pedaço. Isso deve resolver. Vou marcar o resto no meu mapa. O Corey pode mandar um pessoal para buscar o resto. Deixa eu ver. Beleza. Vamos.
Sai logo daqui antes que apareça uma horda. Pegando fogo. Ah, não, não, não. Thank you.
está se esforçando! Por que você ainda está na minha pista de obstáculos? Vamos trabalhar, pessoal! Segue em frente! Sim, sim, senhor! Ei, eu arranjei as paradas que você queria. Ah, ótimo, ótimo. Pode colocar ali. Deixa eu pegar um pedaço. Ok. Beleza. Então, como estão indo as coisas com a Tenente Whittaker? Como assim? Eu vejo você indo e vindo. Tá fazendo vários trabalhos pra ela. É, tô fazendo meu trabalho. Ok, cara. Eu tentei chegar nela uma vez, quando eu era novo aqui. É mesmo? Mesmo, cara. A moça tem uma senhora bunda. Eu curto bundas. Não consegui resistir. Saquei, saquei. E como é que foi a coisa? Não foi muito bem. No caso, ela me jogou no chão, tentou quebrar a porra do meu braço. Escuta, fica esperto com ela. Aquela mulher é fogo. Beleza, eu vou... Vou lembrar disso. Precisa de algo mais? Não, mas pega isso e vem comigo. Ela tem uma bela bunda. Olha, o poliestireno é um hidrocarboneto aromático, enquanto a gasolina é formada de hidrocarbonetos alifáticos simples. Tenta pronunciar isso. Enfim, misturando os dois, todas essas cadeias moleculares se quebram, formando ligações covalentes. Bom, claro. Todo mundo sabe disso. Meu amigo, é um Molotov de napalm. E é com ele que vamos ganhar essa guerra. Quando eu finalizar a fórmula, essa parada vai ficar mais quente que o maçarico. Sabe como isso é quente? É, eu faço ideia. Eu trabalhei numa oficina. Quer alguma coisa? Não, cara. De boa. Quase lá, caralho. Kabum! Vai explodir e queimar, meu filho! Meter isso no cu deles! Ah, cabo, o que tá rolando? Sargento? Ah, você aí. Não tinha te visto por aqui antes. Meu nome é Jacob D'Angelo. Todo mundo me chama de Dee. Saint John, Deacon. Então, é com você que eu arranjo equipamento? Pode crer, irmão. Precisa de armas? Eu tenho armas. Cabo Saint John, se cuida, beleza?